A natureza surpreende. Olha esse geodo, nós chamamos de botroidal. Dá até um nó, né? Esse geodo botroidal, na base de apatita. Sinceramente, gente. Aí, apatita. Isso aqui, isso aqui é coisa de outro planeta. E um pouco menos rara, nós temos aqui uma drusa de apatita. Olha só. Corada, né? Interessante.